Então, galerinha, espero que vocês tenham curtido a meditativa Very Crazy aí no solo dessa música do Fernandinho que o Juninho Afran gravou. Fica ligadão que em breve tem videoaula, mas caso você queira adquirir a tablatura, o Guitar Pro e backing track para vocês poderem aprender o solo, né, de uma vez, para vocês poderem gravar o seu cover e postar aqui no YouTube, né, sem ter que utilizar a música original como fundo, né, utilizar a minha backing track, né, o pacote desse material é apenas R$20. Então já me chama aqui para vocês poderem adquirir esse material. Very Crazy! É nóis, tamo junto!